Brasil coloca na roda o time americano. 3 para o Brasil, 0 para os Estados Unidos. A maravilha! Agora, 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 gol! De gênio! De gênio! Não há palavras para descrever o gol de Marta! Não há palavras! Tá lá dentro! Brasil! Finalista do Campeonato Mundial da China invicto! Marta! Um fenômeno mundial! Um fenômeno mundial! Sabe tudo, tudo, tudo e mais alguma coisa, tá lá dentro, verde e amarelo, Godoy! Carimba, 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 Luciano! Que gol maravilhoso!